Boa tarde, crianças! Como foi o final de semana de vocês? Foi bom? O meu foi ótimo. E agora nós vamos estudar. Hoje é segunda-feira, dia de estudar, de aprender, tá bom? Vamos fazer a nossa oração, crianças. Pedir proteção, né, para Deus. Agradecer a Deus, né, por tudo que a gente conseguiu, para Ele nos proteger de tudo de ruim que tem no mundo, tá bom? Vamos lá? Todo mundo fazendo oração com a tia aí. Vamos lá. Papai do céu, muito obrigado por essa tarde abençoada. Protege meu papai, minha mamãe, toda a minha família, os meus coleguinhas, a minha professora e a mim também. Obrigado. Amém. Vamos bater palma para o Papai do Céu? Ei! Agora é a hora da nossa atividade. E o nome da nossa escola é Aturiá. O nome da minha professora é Tia Gisele. Hora da música, o som dos animais. Agora que você já assistiu o vídeo, já conheceu os sons dos animais, já relembrou, né? Porque muitos de vocês já sabem. Você vai fazer essa atividade que ela é muito legal. Observe os animais abaixo e imite a voz deles. Depois, recorte os animais de acordo com a voz que a professora imitar. Coloque no lugar correspondente. Como é que o sapo faz? Quem é que sabe? Croque, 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 né? O som do gatinho. Miau, miau, miau. O som do cachorro. Au, au, au. E o som da galinha? Cocoricó. Aí você vai recortar aqui essa parte, vai recortar o sapo, recortar o gato, recortar o cachorro, recortar a galinha e com a ajuda da mamãe vocês vão colar no espaço aqui, ó. O faz miau. Quem é que faz miau? O gato. Então vou colar o gato bem aqui. O faz au au. Quem que faz au au? O cachorrinho.
Vou colar o cachorrinho bem aqui. A faz cocó. Quem é que faz cocó? Será que é o sapo? Não. A é a galinha. Então, eu vou colar bem aqui a galinha. O faz croque, croque. Será que é o gato que faz croque, croque? Ah, não, tia, não é o sapo. Não é o gato, é o sapo. Então, eu vou colar o sapo bem aqui. Depois, vocês vão fazer um lindo colorido nesse menino aqui, olha. Vocês vão ajudar, olha como ele tá em dúvida, tá? Eu quero essa atividade bem bonita. Agora é a hora da nossa segunda atividade. A atividade de carnaval. Quem já foi no carnaval alguma vez? Ah, eu já fui. No carnaval, as pessoas se vestem de vários personagens para pular o carnaval, né? Vamos enfeitar a roupa do menino para ele pular no carnaval. Colar pedacinhos de EVA colorido. Olha, vocês receberam vários pedacinhos desse aqui. Vocês vão recortar. Vocês vão recortar aqui tudinho e fazer os pedacinhos dessa forma aqui, ó. Vão pegar uma vasilhinha e vão colocar aqui, né? Depois, vocês vão pedir pra mamãe passar colinha bem aqui no chapéu e na roupa desse menino aqui. E vão colar os pedacinhos de EVA. Eu quero bem lindo esse trabalho, tá? Bem colorido. Igual a imagem que eu vou mostrar pra vocês agora, tá?